Atenção, pessoal, vai começar o desfile, é 20 horas agora. Vai começar o desfile de Natal aqui na Borges de Medeiros com a Avenida das Hortênsias. Estamos aqui próximo à Prefeitura de Gramado. O pessoal está se preparando para começar o desfile. É a magia do Natal Luz em Gramado, pessoal. Curta o canal, dê seu like, inscreva-se. Thank you.
Thank you.
Olha só, pessoal, como tá bonita aqui a rua coberta, ó. Que loucura. Os caras se puxaram dessa vez. Gramado cada vez melhor. Não esqueça de dar o like e inscreva-se no canal. É apenas um aperitivo do Natal Luz para vocês, pessoal. Venha curtir o Natal Luz de Gramado, vale a pena, pessoal, vale a pena, tá bonita a cidade.